Oi, gente que acompanha o nosso canal. Hoje eu venho mostrar outra coisa com papelão que eu fiz. E até o Pedro veio, não foi, Pedro? É isso aí, gente. Eu também vou dar uma olhada nessa coisa que Gabriel fez. Agora podemos ver o... Pronto, gente. O que eu ia mostrar é isso aqui. Esse aviãozinho de papelão. É um avião clássico. Peraí. Vou ajeitar. É aquele avião lá que também tem um filme de Indiana Jones. Se eu colocar aqui, essa aqui. Nossa, mano, caiu, velho. Deixa eu colocar aqui em cima da minha perna pra vocês verem. Aqui, ó. Eu fiz aí com palito, cola adesivo, fita adesiva, palito de churrasco e um fidget spinner. Eu vou mostrar com, mas eu não, mas não tentem fazer isso em casa porque ele vai para colar, porque eu precisei colar o fidget spinner com cola super bond. Aí você tem risco de colar seus dedos. Eu vou colocar a câmera ali em cima, que é para vocês verem o barulho que ele faz quando você gira. Espera aí, viu? Vou colocar aqui. Nossa, mano, tem comprimido aqui, velho. Poxa, caraca. Eu acho que já tá dando pra ver. Aqui, ó. Deixa eu ir mais pra perto. Fica aí, Pedro. Tá bom. Aqui, ó. E ele gira também, ó. Não é, Pedro? É. Agora, deixa eu pausar aqui. Eu gostei. Também, Pedro. Agora pegar a câmera de volta. Agora eu posso falar? Pode. Gente, se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no nosso canal e ativa o sininho para receber todas as notificações. Então é isso, gente. Tchau. Tchau, gente.